vamos lá continuar então. Aqui. Carta, super carta mestre. S4. Vamos lá aqui ver. Thank you.
Ouro. À primeira volta, não. Primeira não, à não. Volta completa. Já. Nem vou fazer mais nenhuma. Tá bom. Assim tranquila, suave. Jaguar. Dois, dois, 303. Guardar repetição. Passar para outra. Peugeot, isto deve ser na neve. S5. Peugeot 205, turbo 16. Canadian. Lake Louise.
falta um bocadinho. Ora, 1,49. Ai, 1,41. Falta mais um bocadito. Vamos lá então. Thank you.
Zé, calma. Foi mal. Mas... dá para fazer melhor. Agora o que interessa é fazer o ouro. Bem, ficamos por aqui. Até a próxima.